Não, é Ficou a vida, todo o tempo. Vou estar filmando eu. Ah, não, mas, ah, não, mas que eu tô aqui na frente dele, né? Beleza, tô dando o ajuste, o calibre. Não vai rodar as paletas, não. Vai já quando eu tiver. Oh, fala nisso, boa ideia, então eu vou botar a mão em cima, se eu botar a mão embaixo, arranca o meu dedo fora. Se botar a mão embaixo, arranca o meu dedo fora. Aí eu vejo meu dedo. Aí eu fico pendendo pra pilotar avião. Não, mas tem que ser da palma da minha mão, senão ele cai. Primeiro vamos para o chão, agora vamos ver se vai. Vamos para o chão, que ele vai. Aê, Júlio! Tô garoto! Falou e disse, valeu! Para! Vamos parar? Olha aí, ó! O drone de Júnior! Olha as manobras! Olha! Eita, caiu! Tu viu a filmagem? Resumo: o que aconteceu? Adivinha? Adivinha o que essa criança sofreu? Torou o pino da hélice. É o coleco super bonde. Foi? Torou o pino da hélice, coleco super bonde. Aquela pancada ali. Sim. Mas tanta carreirinha que o bichinho toma, nunca teve isso. Agora sim. É iniciando. Cheque nas hélices. É, aqui tá frouxo, isso é só um apertinho. Aqui tá firme. Aqui tá firme. E aqui está. Isso é só um apertinho só. Mais um calibre aqui. Agora tá calibrado. Eu acho que não corta o painel, não mais nenhum. Olha o tempo da câmera aí, quanto é que falta. Assim, deixa eu ver, deixa eu mesmo olhar. 8.